dublaram Black Myth Wukong, pelo menos o início do game, né? E vocês têm mandado pra mim tantas mensagens e nos comentários: Kalil, faz um react, veja, tá muito legal, tá muito louco, e pipipi, popopó. E beleza, galera, eu vou assistir junto de vocês. Quero, são 14 minutos ali de vídeo, né? Quem tá fazendo essa localização é o pessoal da Voice Makers. Já vou deixar um likezinho pra eles aqui pra dar uma força. E vamos ver como é que ficou isso aí, caras. Vocês comentaram muito nos vídeos, nas lives. Veja, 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 veja. Tá bom, eu vou ver. Vamos ver como é que ficou isso aqui. Rapaziada, mandando aquele agradecimento maroto de sempre. Valeu, membros! Aqui eu acho que... alguma coisa que nunca foi dublado. Eles comentando aqui um pouquinho. Eu vou deixar o link, tá, pessoal, do vídeo, tá? Na descrição, beleza? Provavelmente isso aqui eles comentando um pouquinho sobre o projeto e tal. Bora ver. Bora ver o que nos interessa, né? Vamos lá. Deixar em 1440p mesmo. Bora. Esse começo é muito bom, né? Meu mestre está seguro. As escrituras estão seguras. Tudo que eu sempre quis foi viver em minha montanha livre de suas desprezíveis honrarias. Os de lá de cima não confiam em mim. Compreensível. Então enviaram vocês e esses idiotas pra me forçar a obedecer e servir outra vez. Também é compreensível. O que não é compreensível são vocês malditos matando a minha espécie! A voz dele no original é bem mais fina, né? Mas tá legal. Para trás, cão idiota. Ouça bem. Ele não é um macaco qualquer. Casou, hein? É um macaco digno. Casou a voz, hein? Um macaco que já foi Buda. Ninguém além de mim pode desafiá-lo a um duelo. Escute, macaco. Não é do meu feitio lutar contra alguém que eu já derrotei antes. Uma oferta. Se você perder, vou levá-lo até a corte. E as tropas, elas irão ficar e irão destruir sua montanha. Agora, se eu perder, mesmo assim eu vou me vingar.
E eles vão destruir sua montanha de qualquer forma. Oxi. Isso é bem trágico, né? Você era da corte. Não precisamos de violência. Pô, isso ficou bom, mano. Uma nova ideia. Que tal você se ajoelhar, admitir os seus erros, e assim podemos deixar isso de lado. Tirando aquele porco, você foi o que mais falou mentira todos esses anos. Muito bem. Isso chega a ser engraçado. Falando em graça, não seria incrível eu arrancar e devorar seu terceiro olho? Aí você fica apenas com dois. Afinal, eu odiaria se você não me visse matar cada vira-lata da corte. Os de cima, os de baixo. E esse seu cão feio? Podem vir. Todos vocês! Te demos várias chances e você as esnoba. Quanta ingratidão! Cara, ficou bom. O campeão de Buda tem alguma ideia de quantas almas dariam de tudo pela imortalidade? Imortalidade? Por tal palavra, reinos e criaturas arruinaram a si mesmos. Ficou bom, ficou bom, ficou bom. O cara encarnou no Kong, ficou bom, ficou bom. Celestial lhe concedeu um lugar, mas você continua indomado, macaco imundo! Ninguém o salvará agora! Chega, caro irmão. Essa sua lâmina precisa ser afiada. Era pra ferir, porque só faz cócegas. Cara, isso aqui ficou bom, mano! Porra! O poder celestial está comigo! Com você! Muito cinema, né? Você é louco. Sério, garoto? Chama isso de duelo? A claridade aqui é intensa demais. Lute comigo na floresta se tiver coragem.
Cara, isso ficou muito bom. Esse é o fim da história de Sun Wukong, um herói que valorizava a liberdade acima de tudo. Ele virou Buda, sim, mas as regras celestiais foram um grande fardo para ele. Ele almejava voltar e se alegrar nas pequenas coisas conosco. Mal sabia que ele abrir mão da vida celestial apenas fomentou a desconfiança alheia. Essa pedra repousou por incontáveis dias na montanha. Desde que eu era jovem, diziam que os restos dele descansam nela. Não parido e eterno. Essa é a natureza do macaco de pedra. Ainda que seu corpo esteja destruído, seu espírito perdura e transformou-se em 6 relíquias e separadamente elas escaparam, optando por permanecerem escondidas. Elas são os 6 sentidos do grande sábio. Ninguém jamais as viu, mesmo em séculos. Estou velho agora. Não posso mais me aventurar. Mas entre vocês, pode existir aquele, o predestinado. Aquele que vai conseguir recuperar as relíquias espalhadas. E ao devolver as relíquias para o Monte Huabuo, ele se erguerá novamente. Rapaz! O mito sombrio de Wukong. Versão brasileira, Voice Makers. Caraca, isso ficou muito bom. Isso ficou muito bom, galera. Ficou muito bom. Tem algumas ressalvas, né? Mas é porque eu sou chato mesmo. Tipo assim, a voz do Kong eu acho que não casou muito, mas ainda assim tá muito bom, principalmente no finalzinho ali, né? Que eu achei que o cara encarnou mais o Kong ali no finalzinho, fazendo algumas brincadeiras e os... Aquelas risadas. Cara, eu achei maravilhoso o finalzinho ali. O Erlang, perfeito. Não tenho o que falar, mano. Maravilhoso. Esse velhinho do final poderia ter chamado um dublador mesmo, né? Idoso e tal, pra fazer, né? Mas eu sei que os caras vão cobrar e tudo mais. Então, mano, o que esses caras fizeram aqui com o que eles têm é incrível. Eu achei maravilhoso. E se eu puder falar alguma coisa, se eles verem esse vídeo aqui, alguma coisa, é o seguinte, caras, faça alguma... Eu sei que trabalhar de graça ninguém quer, né? Ninguém vai fazer. E isso demanda tempo, demanda, óbvio, bastante coisa. Então, caras, façam uma vaquinha, alguma coisa. Eu tenho certeza, a começar de mim, vamos apoiar esse projeto de vocês localizarem o game inteiro. Nem que inicialmente seja só pra colocar no YouTube mesmo, né? Mas quem sabe futuramente disponibilizar isso pra galera num mod de PC. Não sei se isso é possível, eu não conheço, não entendo. Mas, caras, parabéns. A galera do Voice Makers. Fizeram um trabalho muito legal, como é simples, como é mais fácil, né? Entender a história no nosso idioma nativo. Achei do caramba. As minhas ressalvazinhas são porque eu sou chato mesmo e relevem isso aí. Mas eu achei do caramba, eles fizeram um trabalho maravilhoso. E se, né, eu puder incitá-los a fazer uma vaquinha para que nós possamos ajudá-los, né? A produção disso... inteiro, mano, façam. Eu tenho o prazer de divulgar em nossas lives e ajudar a contribuir também. Eu tenho certeza que a galera aqui do canal também vai gostar muito. Parabéns, trabalho do caramba, lindo.
E, sei lá, quem sabe, né? Parabéns, achei incrível.